Gente, o vídeo de hoje vai ser um vídeo muito legal. Vou fazer um tour pela varanda, pela sala de jantar, pela sala de estar, vou pegar um pedacinho da cozinha e vou para a horta. Eu não tinha feito um tour ainda aqui desse pedaço da casa, mas já fiz para outros canais, tudo, mas não é todo mundo que conhece os outros canais e eu senti que estava faltando esse tour aqui no canal do sítio. Então, eu espero que vocês gostem. Quem quiser assistir o outro tour, tem lá no canal Projeto Jardim, da Débora. Lá eu conto bastante coisa, tá? Não vou fazer dos quartos por enquanto, porque eu sinto que é muito íntimo, né? Mas tô quase me convencendo a fazer, mas calma. Tudo tem seu tempo, tá bom? Eu espero que vocês gostem. Fiquem com Deus. Gente, vou começar mostrando o portão. Em frente ao portão tem esse morro aí também, que faz parte aqui da propriedade. É um morro, um pasto, né? Que nós não criamos gado, nada, mas enfim, faz parte aqui da propriedade. Aqui a gente tem algumas plantas que já estavam aqui, como esse coqueiro de macaúba. E essas araucárias fui eu quem semeei e plantei. Eu tenho várias delas. Foi uma das primeiras plantas que eu plantei aqui no sítio há 20 anos atrás, quando a gente comprou em 2002. Então, fazem 21 anos, né? E aqui não tinha nada, era mato, tudo mato. E a gente foi trabalhando o terreno e foi acontecendo tudo. Quem tem sítio sabe que dá muito trabalho, mas nós temos um caseiro muito legal. Sempre tivemos caseiros bons aqui que nos ajudaram bastante. E o Chico tá com a gente há mais de 10 anos, é um parceiro, um companheiro, um amigo praticamente da gente. Então a gente está muito feliz com o resultado do sítio. Tem um monte de coisa que não acontece dentro do tempo que a gente quer, mas é tempo dentro do tempo que Deus quer pra gente, né? Vamos seguir aqui que eu vou mostrar para vocês ali onde tá. Eu já mostrei aquele lado da casa no canal Projeto Jardim, já mostrei aquele lado onde tem as suculentas do Júlio. Nesse novo tour que eu tô fazendo, eu vou mostrar esse lado, tá? Aqui eu tenho os coqueiro anão, né, de coco mesmo. Tenho aqui uma árvore que eu não sei o nome dela. É uma árvore nativa. A gente, quando construiu, manteve ela aqui. Temos aqui do lado o nosso balanço. Esse balanço, gente, minha mãe ganhou de uma escolinha infantil que estava desativando a escolinha e a dona da escola falou: Lourdes, você quer o balanço para levar lá para a casa da sua filha? E ela me deu isso logo no começo também, esse balanço. Vamos aqui para a varanda como ela tá agora, porque eu vou mudando sempre, né? Essa bananeira aqui, eu coloquei ela no vaso, mas já tô vendo que já vou ter que tirar, porque eu fiz um curso, estou fazendo um curso, e a minha professora falou: bananeira em vaso não dá, gente. Então eu vou tirar, tô dando só mais um tempinho, mas já sei que vou tirar ela daqui, mas ela tá muito bonita, ó. É que ela não vai crescer, não vai dar banana, então não faz sentido, né? Eu coloquei essa bananeira aqui, que a gente ia fazer um baile do Havaí no carnaval, mas choveu tanto que a gente acabou desistindo do baile e a bananeira ficou aí. Usei ela, enfeitei, ela continua enfeitando a casa.
Aqui a varanda, tudo começou, gente, toda a história nossa começou com essa porta aqui. Vou fechar para mostrar para vocês a belezura dela. Pera lá. Olha só. Ela é uma porta bem alta, que ela veio já com esse portal. O portal que tá em volta dela. E aí a gente ainda fez um portal de dormente de estrada de ferro. Que a gente comprou os dormentes aqui em Guará mesmo, há muitos anos atrás, eles estavam trocando os dormentes da estrada de ferro, né? A estrada onde passa o trem, e a gente então trocou, comprou os dormentes. E aí essa porta e essas janelas, eu já contei essa história algumas vezes, por isso que eu não quero ser enjoativa, mas tem gente que não sabe. Tanto essa porta quanto as 4 janelas iguais que tem na casa vieram de uma demolição. Essa demolição, um dia o Júlio estava passando numa rua lá em São Paulo, no centro da cidade de São Paulo, e ele sempre gostava de olhar uma casa que tinha lá antiga, e aí ele viu a casa com tapumes. Ele falou: eu não acredito que vão demolir essa casa. Aí ele parou e perguntou, e o pessoal, os pedreiros falaram: sim, a gente está demolindo. E aí ele falou assim: e essa porta e essas janelas, a gente vai jogar no lixo. E aí a gente deu a sorte de comprar, porque aí ele virou pro pedreiro e falou assim: eu pago para vocês me ajudam a carregar. Eu não joga no lixo não, mas eu preciso que vocês me ajudem a carregar, porque ela é muito grande e muito pesada, né? E aí foi assim que a gente adquiriu essa belezura. A gente nem tinha a terra aqui ainda, a gente só tinha o sonho da casa, de ter uma casa de campo, sabe? Na verdade, a gente sabia que a gente queria ter um lugar para descansar a cabeça. E aí a gente ficou pensando, seria praia, seria no campo, tal. E aí um dia eu conversando com a minha mãe pegou e falou assim: sua tia tá vendendo, por que você não vai lá ver? Porque era aqui as terras que eram do meu avô, que foi feita a divisão, tal. Enfim. E aí comprei, mas foi depois que eu comprei as portas, a porta e as janelas. A porta veio primeiro e ficou guardada durante muitos anos. Por isso que eu falo, gente, o sonho não tem problema, você continua sonhando, um dia ele vai se realizar. Tenha fé e continue sonhando. Aí a gente comprou a porta e as janelas. Eu vou mostrar para vocês como ela é. Olha que lindo essa peça da porta, que legal. Ela veio com essa grade. Ela tava com esse vidro já, ele tem um quebradinho ali, a gente não trocou, porque, enfim, a gente quis usar ela do jeito que ela saiu da demolição. Olha que bonito. Os tijolos da casa, são tijolos bem grandões, são tijolos de demolição também, porque a gente comprou 2 demolições daqui da cidade. Quando a gente começou a pensar, aí foi assim, compramos a porta e as janelas na demolição. Aí ficamos sonhando. Todo dia à noite a gente sonhava, todo dia à noite a gente falava, todo dia à noite, na hora de deitar, nós dois, a gente planejava. A gente olhava revista de arquitetura, a gente olhava a revista de casa e construção e ficava sonhando. E aí, quando você menos percebe, você vê que as coisas estão dando certo e começa seu sonho a se realizar.
E aí, enfim, compramos a porta e as janelas, aí depois compramos o terreno, que era tudo mato, olha. E aí começamos a trazer o material para cá, deixar ele guardado aqui. Então, todos esses tijolos que vieram, todos eles a gente limpou, a gente trabalhou um por um. E olha, tem tijolo no chão. E todas as paredes da casa é de tijolo, todas as paredes. O madeiramento da casa a gente comprou, porque o Júlio sabe bem falar sobre o madeiramento, principalmente daqui da varanda. Tem um vídeo que ele fala sobre o madeiramento da varanda, que algumas madeiras a gente reutilizou da demolição, né? Mas vamos lá, vamos falar então sobre a decoração. Eu gosto de usar muita coisa assim, sem no meu feeling, sabe? Minha vontade. Eu não sigo uma cartilha. Então, você vai ver muito aqui na minha casa vidros. Vocês vão ver muito aqui ninho de passarinho, muito barro, que eu gosto dessa parte rústica da coisa, e eu vou colocando, e aí vou ganhando coisas. Olha esse vaso de avenca aqui, esse vaso de avenca que tá molhado ali, gente. O Spock é o cachorro, que ele não tá aqui, ele tá com o Júlio. Mas ele tem uma coisa, ele já tá velhinho e eu tenho que perdoar todas as loucuras do Spock, porque ele está velho. Mas olha aqui, tá vendo? Ele faz xixi ali. Ele adora fazer xixi na minha avenca. Eu mudo a avenca de lugar, ele vai atrás da avenca e faz xixi lá onde ela está. Mas tudo bem, aí eu vou, jogo. Aliás, se vocês souberem alguma coisa que eu posso afastar, porque eu não posso colocar aqui criolina na varanda, né? Acho que não vai ser legal. Mas enfim, olha isso aqui, olha essa peça que legal. Essa peça é peça dessas de porão. São essas grades, eles colocavam na parede do porão das casas antigas para ventilação. Eu tenho aqui, ó, a gente comprou no ferro velho. Eu tenho aqui, ó. Muito legal, né? Deixa eu mostrar mais coisas aqui para vocês. Isso daqui a gente fez o casamento da minha filha, que a gente fez aqui embaixo. Aqui embaixo eu coloquei uma mesa da mesa do pai dos noivos e dos noivos, né? E aí a gente fez o Júlio que fez. Eu pedi para ele, falei, eu quero um tronco assim, tal, com as luzes. E aí ele fez para mim, a gente colocou essa bromélia. E agora eu não consigo tirar, porque eu acho que ficou tão legal que eu não consigo tirar. Aqui, gente, eu tenho a janela maravilhosa, né? E tenho umas cebolas trepadeira, ó. Na verdade, ela trepa e ela cai também. Não sei se vocês conhecem essa planta, mas é uma planta muito, muito legal, olha. Ela não é comestível, viu? Não é comestível de forma alguma. Mas ela fica assim, é uma planta que não requer muito cuidado. Aliás, ela não gosta de água, ela não gosta que você mexa nela. Deixa ela ali que ela vai e faz toda a belezura. Ó, isso aqui, para quem não conhece, é uma forma de tijolo antigo, que tem tudo a ver, né? A gente vai ganhando, a gente compra, a gente vai nos ferros velhos, a gente compra as coisas. Isso aqui são troncos que a gente acha por aí, acha bonito e faz assim uma instalação de tronco, ó. Isso aqui para pegar passarinho, essa redinha ali no bambu, é para pegar passarinho que ele entra dentro da casa e a gente precisa capturar e pôr para fora.
Aqui eu tenho uma planta de sapatinha, que aliás eu já tinha aqui, a sapatinha que caía aqui na varanda lindamente. Mas um dia ela estava muito fechada e a gente podou. Quando a gente podou, ela não gostou e morreu. Aí eu resolvi plantei outra. Muito bem, vamos para outra parte aqui. Ah, gente, preciso falar dessa geladeira. Essa geladeira aqui, linda. Olha como ela é linda. Eu comprei no marketplace do Facebook. Paguei R$100 na época, ela estava bem judiada. E a gente mandou restaurar. E eu uso ela, eu tenho dó de pôr alimento aqui para estragar. Então, eu coloco as taças e eu ligo quando eu recebo aqui. O pessoal fica aqui na varanda bebendo cerveja ou às vezes bebendo vinho, enfim, tomando um drink. Aí eu deixo os copos geladinhos, né? E no casamento da minha filha, inclusive, eu coloquei cerveja aí também e coloquei as champanhes aqui. Então, ela funciona perfeitamente. É um modelo raro de geladeira. Muito, muito legal. Deixa eu fechar aqui. Olha como que é o negócio, ó. Muito bacana, né? A fadinha, que é a protetora aqui da varanda, né? Modo de dizer que quem protege é Deus. Mas ela é um símbolo de proteção do Sítio Encantado. Essas cadeiras são novas aqui no sítio. Foi muito engraçado que eu estava procurando, eu e o Júlio estava procurando uma cadeira que fosse confortável e que fosse estilosa. E que não fosse aquelas cadeiras de plástico, sabe? Aquelas que são trançadinhas, aquela cordinha plástica. A gente tinha delas aqui, mas elas, com o tempo, elas estouram e começa a ficar o vão e a gente não queria. Então, eu procurei esse modelo, é um modelo que chama-se, aqui no Brasil chama-se cadeira pavão. Eu acho que por conta desse design dela que lembra a cauda do pavão, né? Mas é um modelo antigo, tradicional, um modelo meio americano, até eu não sei muito bem a história dela. Mas a gente pediu para um senhor fazer pra gente e ele fez as outras duas que estão lá na sala. E aí, de repente, apareceram essas duas aqui, tava sendo vendida ao Spock, o cachorro velhinho que faz xixi na minha venca. Olha, vem ele, olha aqui. Olha lá, ó, ele adora. Mas voltando. Aí, gente, eu comprei as outras duas. Quando as outras duas estavam para ser entregue, que eu mandei fazer, eu vi no Facebook essas aqui, essas duas, pelo preço de uma. Aí a gente decidiu comprar também, porque o preço estava muito bom. E teve outro dia que a gente recebeu aqui nossa família, nossos amigos ficaram aqui até tarde bebendo aqui na varanda. E eu e o Júlio ficamos sentados na cadeira dura e eles ficaram nas nossas cadeiras gostosas, porque ninguém queria saber. Olha, tava dando briga essas cadeiras. Vamos entrar na casa? Gente, antes de entrar na casa, eu vou mostrar esse lado aqui para vocês. Gente, desculpa se ficar muito grande, porque é muita coisa para mostrar. Essa prancha aqui, ó, velhinha, acabada, né? Eu pretendo comprar outra, mas enquanto eu não compro outra, eu vou usando essa mesmo. A gente achou ela na rua. O pé, eu achei num ferro velho. É um pé torneado de ferro. Olha, eu achei no ferro velho há muitos anos atrás. Muitos anos. Eu acho que eu não tinha casa ainda. Eu não tinha construção da casa, eu já achei esse pé aqui. E aí depois eu achei esse tampo da mesa e que deu direitinho nesse pé. As cadeiras, essas duas, essa e aquela ali,
Ó, elas são iguais, tá vendo? Vieram da casa da minha tia Helena. Em vida, minha tia Helena me deu. Falou, quando eu falecer, você vai ficar com as minhas cadeiras. Quando ela falou isso, ela já estava bem velhinha. Ela sabia que isso, né, faz parte. E aí ela me deu. E, enfim, eu trouxe com todo amor e elas são lindas, maravilhosas. Essa chita aqui, gente, fui eu mesma que costurei as almofadas e toda a parte de tapeçaria, que não pode nem se dizer tapeçaria, mas enfim, é uma tapeçaria. Fui eu que fiz, porque eu costuro desde de 14 anos. E eu não consigo me desgrudar dessa chita. Eu queria, sabe o que é meu sonho? Era pegar essa chita aí e fazer um tecido forte mesmo para fazer tudo nessa estampa, porque eu sou apegadíssima nela. E a minha filha fala assim, mamãe, você precisa mudar. Eu quero, mas ainda não consegui, mas eu vou. Tô fazendo esse vídeo para vocês, mas eu prometo para vocês que o próximo vídeo que eu fizer vai ser para falar que eu mudei a tapeçaria e a estampa da casa. Muito bem, olha, gente, vamos mostrar aqui. Olha esses pendentes. Esses pendentes também vieram, sei lá, acho que de ferro velho. E o Júlio que fez. Aqui, nesse espaço aqui da varanda, a gente fez para o casamento da nossa filha, a gente fez uma ilha gastronômica. Peguei a mesa que está lá na sala de jantar e a gente fez comidinhas para as pessoas se servirem. Ficou bem legal. Eu posicionei o celular nessa orquídea, olha que beleza. Eu ganhei essa orquídea da minha sogra. E lá no prédio dela eles eles tiraram várias árvores e as árvores, os troncos tinham orquídeas e ela me deu. E aí eu plantei nesse vasinho e ela tá dando flor, que belezinha. Linda, né? Aqui, gente, olha, eu tenho vários cactos da coleção de cacto do Júlio. E aí eu posiciono aqui pro Spock e a Madonna não ficar passando. Porque se eu colocar aqui na frente, deixar um vão para eles passarem, eles vão ficar batendo o rabo nos cactos. E além de encher de pelo, pode machucar eles. Então eu fechei, aí eles não passam, tá vendo? Aqui é uma bancada de... Foi assim, deixa eu contar a história dessa bancada para vocês. Esse pé aqui, o Júlio achou na rua, ó. Aí ele catou. Eu super aprovo catar assim um móvel desse na rua. Ele catou. E aí depois ele achou esse pranchão aqui na rua também. Gente, fala a verdade, se não combinou. Eu adoro essa peça. Eu já usei ela na sala de jantar, com pratos em cima e copos. Já usei ela na cozinha. Enfim, agora ela tá na varanda porque eu precisava de uma peça forte para resistir o tamanho desse chifre de veado. Esse chifre de veado foi do meu sogro. Ficou com ele por muitos e muitos anos. Eu tenho 2 desse tamanho. Eram dele. Na verdade, assim, as filhas não quiseram. Elas não gostam de planta. E eu não ia deixar, né? Eu amo planta. E aí eu trouxe ele pra cá. Ele ficou um tempo no bosque. Olha como ele tá. Maravilhoso. Ficou um tempo no bosque, até que quando eu fui fazer o vídeo do projeto, no tour do sítio, para o canal Projeto Jardim, eu falei pro Júlio, eu preciso colocar o chifre de veado na nossa varanda, porque é uma planta maravilhosa. Gente, olha o tamanho disso.
Vocês conseguem entender o tamanho? Olha, é muito, muito grande. Muito, muito grande, ó. Olha, ele vem, passa pra cá. Vocês estão vendo ali pendurado, gente? Vocês conhecem isso? São ninhos. Ninhos de um passarinho que chama-se tecelão. Ele deu uma ventania aqui e eles caíram da árvore que eles estavam. Normalmente eles ficam em coqueiros, tipo coqueiro gerivá, sabe? Esses coqueiros bem altos. E aí o tecelão, ele faz o ninho aqui, ó, na ponta do galho do gerivá. E aí deu um vento muito forte e ele caiu. A entrada dele, a entrada do passarinho é na parte de cima. Na parte de cima. Ele faz um buraquinho ali. Olha que engenharia. Vou chegar lá perto para vocês verem. Olha aqui. Estão vendo que bacana que é? Como que eles conseguem, né? Eu adoro. Super valorizo essas coisas da natureza que aparece aqui pra mim. Olha o que tá nascendo aqui junto com o chifre. Tá nascendo essa plantinha. Que lindo. Aqui eu tenho algumas coisas como é que chama esse material? Ai, não esqueci o nome, gente. Mas aí essas coisas vão servindo como decoração, né? Olha, que bonito. A balança, essa balança aqui veio da minha vizinha e eu adoro. Acho que tem tudo a ver aqui com a minha varanda, ó. Então vamos lá. Vamos abrir a porta para vocês saberem um pouco como que é a história da minha sala. Vamos lá. Gente, antes que me pergunte, esse coração aqui fui eu que fiz, tá? De cipó. Peguei esse pó aí na matinha, fiz o coração. Era um coração que eu usei de decoração no Dia das Mães. E a minha sobrinha, afilhada Carol, também me pediu para usar no casamento dela. Ele estava cheio de florzinha branca e agora que tá saindo. Mas é super bonito, né? Vocês vão ver muita coisa de coração aqui em casa, que eu adoro coisa de coração. Vamos entrar, gente. Vamos entrar para ver como que tá lá dentro. Abri a porta e a Madonna saindo. Vamos lá, então. Aqui é a nossa sala. Toda feita de tijolo de demolição, com as janelas que eu falei. Eu vou acender um pouco, vamos ver se melhora. Porque hoje o dia tá bem escuro. Eu quase desisti de fazer o tour. Ai, caramba. Acendi. Quase desisti de fazer. Acho que ficou muito amarelo, né, gente? Vamos continuar assim mesmo. Quase desisti de fazer o tour pela casa, mas eu falei, nossa, eu já me arrumei tudo para fazer, mas o dia tá bem nublado. Mas também, se não fizer hoje, vai fazer amanhã, vai estar nublado também. E tem estado nublado, tem estado chovendo quase todos os dias, né? Então, vamos lá, vou tentar mostrar para vocês. Vamos acender, é melhor. As cadeiras que eu falei, que é a cadeira pavão, foram as primeiras que a gente encomendou. Como elas são lindas, são bem confortáveis. Elas estão aqui na sala, porque na verdade a gente tinha planejado 2 para a varanda, mas aí a gente acabou ficando com 4. E aí eu trouxe aqui para a sala, porque a casa sempre recebe a família, muitos amigos, tal, e a gente sempre precisa de lugar para sentar, né? Então vamos falar da construção. A construção da casa é toda de tijolo de demolição. A gente fez
duas paredes branca, ó, e duas do outro lado de tijolo sem pintar. Porque a parede branca a gente queria que clareasse um pouco. Tem gente passando na porteira e a Amadora fica louca lá, ó, o povo passando na porteira. Ela fica se sentindo cão de guarda. Eu não sei se vocês conhecem a construção do tijolo de demolição. Olha só, o tijolo antigo, ele era feito meio que manualmente, né? Ele era feito manualmente. Então, cada tijolo aqui tem uma medida. Então, você vai ver que um lado da parede fica o tijolo meio saindo, tá vendo? Um lado o pedreiro fez retinho, que vê essa mesma parede. Essa mesma parede é retinha, quer ver? Olha aqui. Ó, um lado o pedreiro faz a parede retinha, nivela todos os tijolos. E aí, no outro lado, ele deixa os tijolos com a sobra, ó. Tá vendo? Isso é muito, muito legal. Pelo menos eu acho, Júlio acho também. A gente gosta bastante desse desnivelado, né? É bem interessante. Gente, vocês conhecem essa estrutura aqui? Isso aqui são as molas de dentro. É uma estrutura de mola antiga de dentro de um colchão de berço. Olha. Aí, pro casamento da minha filha, aqui eu tinha um lustre que descia nessa mesa de jantar. Mas aí, pro casamento da minha filha, a gente quis fazer esse pendente. Todas as luzes acendem, gente. Peraí que eu vou acender elas todas para vocês verem. Olha aí, todas as luzes acesas. Esse pendente nada mais é do que essa estrutura de mola, como se fosse molas ensacáveis, que o pessoal fala hoje, mas é antiga, é feita de ferro, ela é toda enferrujada, ó. Não dá para mostrar. Mas ela é toda enferrujada, que o Júlio colocou, e aí a gente fez essas luzes, esses pendentes, o Júlio que fez, né? Esses pendentes, ele e o Chico colocaram, prenderam lá no teto, ó. É preso no teto, e eu coloco essas plantas pendentes. Toda vez que eu chego, eu troco as plantas. Eu tenho, às vezes vocês vão ver aqui costela de Adão, às vezes vocês vão ver dessas, vão ver outras. O que tiver na minha vontade eu vou e coloco. Essa bola que tá aqui, deixa eu apagar a luz para não refletir. Essa bola que tá aqui é uma cabaça, tá vendo? Aí eu fiz uma decoração com peninha de Angola, ó. Essa daqui é um coquinho de macaúba, essa daqui é como é que se chama? É tipo cabaça. Eu ganhei da minha filha. Aquele outro também, ó, é uma cabaça. Ó. Aí eu coloco aqui para elas ficarem pendentes. Olha que bonito. Quando balança. Olha que sensacional, gente. Lindo, né? Aqui rapidamente eu vou falar, porque senão vocês vão ficar enjoados. Aqui eu tenho uma cristaleira, que tem o vídeo dessa cristaleira no canal, né? O que eu coloco dentro da minha cristaleira. Essa cristaleira, a história dela tá lá no vídeo. Procurem lá, vocês vão amar. Eu ganhei essa cristaleira de um amigo, super amigo. E eu conheci a mãe dele e aí ele me deu, ele falou, você pode ficar com a cristaleira que era da minha mãe, e eu não queria dar para ninguém que não desse valor. Eu falei, super quero, né? Enfim, tá lá a história. Vejam lá esse vídeo, tá bem legal também. Aqui tenho 2 bancos embaixo das janelas, porque são bancos que a gente usa quando a gente faz festa.
o Júlio fez esses bancos. Um dia a gente precisava e ele fez esse banco, ele fez esse banquinho aqui embaixo. E, enfim, olha, eu gosto muito dessas coisas que me lembram, que me remetem à minha infância. Quando a gente ia nos sapateiros, né, levar o sapato para consertar, tinha essas formas. Eu comprei essa daí, é antiga, eu comprei uma moça na internet. Olha, esse puxador, que agora a luz não tá mostrando muito, mas olha que, deixa eu ver se assim melhora, ó. Que lindo que é o puxador dessas janelas, que são as 4 que eu falei, né? Ui. Ó, tem aqui, ali, aqui atrás e ali, ó, na sala da lareira tem um. Tá vendo? Gente, eu vou falar para vocês a respeito do piso. O piso é de tijolo de demolição, só que a gente passou algumas demãos de resina para poder manter, né? Porque senão ele esfarela. E depois não precisou passar mais nada, tá? Nós temos aqui na parede, essa parede foi feita uma mistura de cal, cola branca e água. Aliás, tem essa receita no canal. Olha que bacana que é. Tá vendo? Para dar uma clareada. E esse ano a gente pretende fazer isso em todas as paredes da casa, porque a casa fica muito escura. E a gente acha que vai ser melhor, né? Vamos fazer isso. Toda aquela parte ali da casa, ó, nós vamos clarear. Ali é a porta do banheiro social, que tem vídeo aqui mostrando o banheiro para você. Vou falar para vocês dessa mesa maravilhosa que tem aqui. Essa mesa foi feita de madeira de demolição pelo Júlio. Sim, o Júlio fez essa mesa. Ele nunca tinha feito mesa. Ele levou 1 ano fazendo essa mesa, gente. Porque a gente vinha para cá de 15 em 15 dias e só nos finais de semana, né? E, enfim, deu um trabalho. Olha, ele fez 2 cavaletes e fez o tampão. Ela é super pesada, mas ela é maravilhosa, ó. Aí ele passou uma cera de carnaúba em cima, ó. Como é bonito isso. Lindo, né? Então, tudo aqui é feito meio que a gente mesmo que fez, ou a gente reaproveitou. Essas cadeirinhas aqui de ferro, a minha filha Juliana ganhou um jogo de mesa redondo e as cadeiras, ela falou, vou ficar só com a mesa em casa e as cadeiras eu vou deixar no sítio. Aí eu coloquei elas aqui, é dela, quando ela quiser ela pega, pode pegar, mas eu tô usando elas aqui na mesa que eu acho que tem tudo a ver, né? Aí eu gosto muito, quem conhece meu Instagram, sabe que eu gosto muito de colocar flor na casa. E esse vaso que tá aqui, nada mais é do que um pote desses de palmito, sabe? Olha, que lindo. Essa mesa é a minha paixão. Quando o Júlio acabou, enquanto ele não acabava, eu ficava vendo a criação da mesa, fiquei, gente, babando nela. Ela é linda demais. Cabe aqui 10 pessoas, porque eu posso colocar 2 aqui, 2 em cada cabeceira e ainda posso colocar 3 em cada lateral. Então cabem 10 pessoas nessa mesa. É uma mesa bem bacana. Esse móvel também tem uma história legal, que é um móvel que foi também salvo pela gente. Um ex-amigo,
Não, ele continua sendo amigo. Um ex-funcionário do Júlio, ele falou, Júlio, eu comprei um apartamento e tem um móvel lá que eu não quero. Se você não quiser, eu vou dar umas machadadas nele. E aí ele mandou foto e fomos ver. Quando eu vi, eu falei, não acredito. Olha, parece que ele foi feito para essa parede. Ali do lado eu tenho a planta, né? Ali no vaso. E aí o móvel, olha que lindo. Esse quadro de coração foi feito por mim, gente. Eu, de vez em quando, cismo de pintar. Pinto também. Vela também, vocês vão ver muito aqui pela minha casa. Eu adoro acender vela, eu adoro fazer um bolo e colocar uma velinha. Eu adoro luz de vela, eu gosto bastante. Esse aqui é um vaso que a gente comprou num bazar, tipo, família vende tudo. Agora eu coloquei aqui, ó, uma flor de caninha do brejo, umas orquídeas de chão. Ficou linda essa composição. Esse aqui é um cofrinho, né? É um cofrinho antigo, mas que é uma casinha e eu adoro ela. Olha o estado que tá aqui em cima, gente. Eu pretendo reformar, mas enquanto eu não reformo, eu curto ele estar assim, porque são sinais do tempo, né? Que tudo bem, a gente também tem sinal do tempo na gente, que dirá no móvel, que todo mundo usa, que todo mundo, enfim. Lá em cima temos esse vidro, né, que entra toda a luminosidade. De vez em quando o Chico limpava, eu falava, Chico, não pode limpar mais, porque bate passarinho ali. Então a gente não quis que limpasse mais, mas eu já vi que tem uns adesivos que você pode colocar. Eu vou providenciar, mas não tem batido mais não, graças a Deus. Aqui em cima, ó, temos essa parede que divide a sala de jantar da cozinha. E essa parede, ela tem uma madeira, ó, uma prancha de madeira bem rústica, olha, ela é bem rústica, que eu coloco lá em cima os vidros. Coloquei todos os vidros que são grandes, vidros de compota, tal, lá em cima. Tudo que é assim perigoso de quebrar, eu subo. Ficou lá em cima e ficou bem legal, olha. Vocês estão gostando, gente? Bom, aqui eu tenho uma samambaia. Essa samambaia, ela anda pela casa. Ora ela tá lá na varanda, ora ela tá aqui dentro, ora ela tá lá no Chico. Ela é andeja, como diz. Vamos para esse lado aqui. Esse lado da casa é a sala da lareira. Vou mostrar assim para vocês, olha. Então eu tenho a porta que é o centro das duas salas, né? E aí desse lado a sala de jantar e desse lado a sala da lareira. Que também o pessoal, agora no inverno, sempre o povo fica por aqui. Sempre o povo fica por aqui. Tem essas duas poltronas que eu comprei numa família vende tudo. E eu fiz as almofadas, eu revesti de chita. Tem esses dois pallets ali com um colchãozinho, né? Que eu também revesti. Tem essas almofadas. Essas almofadas tem uma menina que faz crochê pra mim, que era modelo de duas almofadas da tia Helena. E aí eu dei pra ela fazer, ela fez, olha, ficou linda. Aqui meu cantinho de oração. Eu sou católica e aí ontem foi dia de Santo Expedito, ele ali. Aí acendi minha velinha, fiz meu pedido, enfim. Aqui é meu cantinho. Aqui é a lareira que a gente
acende muito, sabe? Sempre a gente acende. O verão não foi tão quente assim aqui e a gente já encheu de madeira, já de lenha, para acender para a próxima temporada, porque diz que está vindo dias bem frios por aí. Essas duas cadeirinhas de jardim, cadeirinhas de varanda, né? Eu deixei elas aí porque elas não cabem mais na varanda e aqui sempre falta lugar para o povo sentado quando se acende essa lareira. Olha que linda que é essa sala, gente. Tem esse lustre, que é um lustre que a gente comprou numa feirinha de antiguidade. Olha, ele é de cristal, de verdade mesmo, não é desses fake não, ele é antigo. Tem os pendentes de cristal. Esse cordão, o colarzinho de cristal dele, tá vendo? O colar é esse, no alcance, aqui, isso aqui é o colar dele, ele é bem bonito mesmo. E olha que lindo que é aquele quadro de Jesus. Eu também comprei numa Família Vende Tudo. Família Vende Tudo, lá em São Paulo, acontece em algumas casas, sabe quando os velhinhos morrem na casa? Vamos dizer, era uma casa de uma família que tinha os velhinhos, pai e mãe. E aí morrem os dois velhinhos dali um tempo, né? Aí eles põem tudo da casa à venda. E aí eles anunciam no bairro, a família vende tudo. E aí você vai lá e compra tudo num preço assim baratinho, mas que se for vender tudo num preço baratinho, eles fazem um dinheiro bom e vendem tudo rapidamente. E eu comprei esse Cristo maravilhoso, olha. Paguei R$60 na época, é um quadro bem legal. Lindo, lindo, lindo. Ai, vamos passar para cá rapidinho, porque eu acho que vocês já estão ficando enjoados. Aqui eu tenho um piso que divide as duas salas, né? Esse é um azulejo hidráulico. Era para ter encerado, mas ontem choveu aqui, aí eu falei, não vai dar para encerar. Vou fazer o vídeo assim mesmo. Vamos aqui passar rapidinho por essa cozinha, porque vocês já conhecem essa cozinha. E quem não conhece, vai lá no vídeo Tour pela minha cozinha rústica, que vai saber todos os detalhes da cozinha. Eu não mudei praticamente nada. A única coisa que eu mudei aqui talvez tenha sido as flores, sim, mudei. E mais nada. Mais nada, nada, nada. Olha isso aqui, gente, o Júlio que fez pra mim. Isso aqui era um pendente, um suporte de colocar favo de mel. Compra o favo de mel grandão assim. A gente comprou pro casamento da nossa filha, que ficou lá na mesa de comes e bebes. Embaixo, assim, tinha uma cesta de frutas. E o favo de mel aqui, nesse lugar, derramando mel delicadamente em cima das frutas. Aí eu falei, eu não vou poder ficar com favo de mel direto aqui. Aproveitei para colocar, virou meu suporte de papel toalha. Olha o meu arranjo de hoje. Eu tenho aqui, né, o cotonete de elefante, é o nome que tem essa planta. E a caninha do beijo. Gente, isso aqui, ó, tudo daqui do sítio. Tudo daqui do sítio. Aqui tem limão normal, limão siciliano, limão galeguinho, limão caipira, ou cravo, ou limão rosa. Esse daqui não é daqui não. Essa batata eu comprei do Cícero, ele passa vendendo aí. Isso aqui é ovinho da minha galinha Ganizé. Esse aqui é do sítio, o tomate não. A babosa é do sítio, a abóbora não. Mas quem quiser conhecer a cozinha, a história desse fogão e tal, vai lá no vídeo Tour pela minha cozinha rústica. Vamos lá fora agora. Saindo aqui, ó, da Porta das Florzinhas, maravilhosa a Porta das Florzinhas.
a gente tem uma escadaria e eu resolvi fazer a minha horta aqui do ladinho. Por quê, gente? Normalmente eu fazia mais perto da casa do Chico, para não dar trabalho para ele. Só que não vai dar trabalho para ele aqui também, porque ele tá sempre por aqui perto da casa, porque o Chico mora aqui do lado, né? É aqui dentro da propriedade. Mas aí eu decidi fazer pertinho de mim, porque eu queria acompanhar mais, assim, levantar e ir na horta, sabe assim? Então, tem o vídeo da horta, mas olha como que é. Aqui do lado da casa, as duas janelas que eu falei, né? Aquela vidraça. Olha que bonito. Tá vendo? Como que é aqui, ó. Lá fora, agora que eu tô terminando o vídeo, que já é quase 5 da tarde, tá saindo um solzinho. Aquela casinha ali é uma casinha de lenha. Além de ser casa de lenha, ela tem o tanque ali, ó. Essa cesta é para eu colher limão, que eu tenho ali um pé de limão. Aliás, tem vários pés de limão que eles estão carregados, graças a Deus. E quem não viu ainda o vídeo da horta, também tem aí um vídeo mostrando. E eu vou mostrar para vocês também o crescimento, como que ela vai estar. Gente, ali é pimenta do reino, vocês conhecem? Gente, já falei demais, né? Então, é isso. Eu vou encerrar o vídeo agradecendo a vocês por estarem comigo. Peraí que eu vou virar. Gente, vamos encerrar agora. Já falei bastante, já tomei muito tempo de vocês. E eu espero que vocês tenham gostado e que qualquer dúvida, já falei para vocês que tem o vídeo lá no Projeto Jardim da Débora, vou deixar o link do canal. Se quiserem conhecer minha cozinha, tem o vídeo da cozinha aqui no canal do sítio. E é isso. Não esqueçam, curtam o vídeo e se inscrevam no nosso canal. Um beijo.